Academia Calazans Camargo, mais do que uma equipe, uma família. Queima largada, né, velho? Dele aguenta chegar à noite. Vai, Zoom! Eu tava no velho, velho. Só te comportar, né, velho? Quanto que tá? 1-0. 1-0? Não. Tá lá, então, gente, moleque expôs, dá uma puta minha e tal. Mas eu só posso ter um ponto. Olha a falha do goleiro. Deu pra ver que não é goleiro. Não, assim, é mesmo? É. Pô, é que era do Lula. Quebrou o braço, lembra? Ah, o Leandro? É. Leandro, tá muito bom. Falhou. Ó, já tá começando, Léo, corre! Ô, Azul! Fala com a coisa, ué! Que é isso? Ô, Azul! Ô, Azul! Fala com a coisa, ué! Que é isso? Ô, Azul! Fala com a coisa, ué! Que é isso? Ô, Azul! Fala com a coisa, ué! Que é isso? Ô, Azul! Fala com a coisa, ué! Que é isso? Ô, Azul! Fala com a coisa, ué! Que é isso? Ô, Azul! Fala com a coisa, ué! Que é isso? Ô, Azul! Fala com a coisa, ué! Que é isso? Ô, Azul! Fala com a coisa, ué! Que é isso? Ô, Azul! Fala com a coisa, ué! Que é isso? Ô, Azul! Fala com a coisa, ué! Que é isso? Ô, Azul! Fala com a coisa, ué! Que é isso? Ô, Azul! Fala com a coisa, ué! Que é isso? Ô, Azul! Fala com a coisa, ué! Que é isso? Ô, Az
Caraca, que isso, hein? Que tapa! Não pode falar gol, cara. Não sabe. Vai no estádio ver o que acontece. Fala gol.